we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. All the good times just begun. Não deu pra vocês verem, mas nesse período aí que eu tô tomando banho, que eu tô tirando esse momentinho aí do dia pra mim, eu aproveito pra assistir meus vídeos no YouTube, né? Porque com o netinho é muito difícil de assistir, porque quando eu não tô cuidando da casa ou trabalhando, eu tô cuidando do netinho, então é mais difícil de eu acompanhar. Eu diminuí muito o meu tempo no YouTube, então qualquer momentinho que eu posso, assim, eu tiro pra assistir. Agora, nesse momento, tô vendo o vídeo da Letícia, ela colocou que vlog, rotina diária, fiz bolo, organização da casa, almoço e mais. Eu gosto bastante de acompanhar o canal dela, é um dos canais que eu sou inscrita, já tem um tempinho. Eu já até comentei dela aqui pra vocês, né? Vocês devem lembrar disso, e ela posta vídeo com bastante frequência no canal dela e tem bastante vídeo legal. Ó, rotina diária, um dia com a gente, rotina na casa nova, e é igual eu contei pra vocês, né? Ela terminou recentemente, né, a construção da casinha dela, fez a mudança, e agora ela tá compartilhando com a gente esses primeiros dias e como que tá sendo essa nova rotina, né, porque casa nova, tudo novo. Então eu vou tá deixando, gente, o canal dela aqui na descrição do vídeo, ela vai ficar muito feliz em ter vocês por lá acompanhando ela. Vou pausar aqui pra mim depois continuar assistindo. Se você for lá, comenta lá no último vídeo dela, hashtag vim pela Ângela, que eu vou ficar muito feliz de ver vocês por lá, e eu tenho certeza que ela também. E vamos ajudar ela. Ela tem um sonho muito grande de crescer e de se destacar nessa plataforma, né? Que é muito difícil. E aí eu tô convidando vocês a irem lá e ajudar ela nessa meta, né? Vamos lá, vamos assistir, vamos deixar o like e vamos compartilhar o canal. E eu sei que eu posso contar com vocês. Então, vou tá deixando aqui na descrição desse vídeo. Gente, vocês viram aí eu me aprontando, né? Esse cuidado todo. Pra quê, gente? Pra ir pagar as contas, sim. Eu tô indo pegar o dinheiro do banco pra pagar minhas contas. Tem bastante coisa pra pagar hoje. Tô até aqui com a minha pastinha, ó. Vou levar a pastinha de conta pra gente pagar. E esse mês, depois de um tempo, vai ser o primeiro mês novamente que eu vou devolver o meu dízimo. Dessa vez agora pra minha igreja, pro meu pastor, pro meu tio, né, da igreja, Igreja Evangélica Ministério Emanuel. E fazia um tempinho que eu não devolvia, gente. Tô sendo bem sincera aqui com vocês,
que eu devolvi o dízimo na minha antiga igreja. E aí eu devolvi o dízimo um mês depois, né, nesses últimos meses, na Igreja Evangélica Ministério Emanuel, lá de Brasília, né, porque era a igreja do meu tio. Como eu assisto os cultos online, os cultos dele, por aí, eu devolvi o dízimo lá. E agora é minha igreja, então eu vou começar novamente, frequentemente, mensalmente, devolver o meu dízimo para essa minha igreja agora. Essa é minha igreja. Essa, o pastor Edmar, que é o meu tio, também sempre foi o meu pastor. Ele fez o meu casamento. Então, essa é a minha igreja. Eu tô muito feliz em poder dizer isso pra vocês. Tenho certeza que vai ser só bênção e Deus vai prosperar muito essa igreja. Então, eu tô indo lá agora, pegar o dinheiro no banco, depois descer lá embaixo, pagar essas contas. A gente tem algumas coisas pra resolver também, mas a gente vai contando pra vocês nos pedacinhos do dia. Ó, pessoal, agora eu passei ali na minha mãe, porque a gente vai sair pra pagar as contas juntos, né, mãe? Pagar as dívidas. Primeiro a gente devolve o que é de Deus, pra Deus e pessoal. É verdade. E, gente, eu falei sobre dízimo não pra me gabar ou alguma coisa assim, não, tá? Não, é pra porque... porque Deus retribui, né? Os não, e outra coisa, o dízimo pra mim é o dever básico de um cristão, né, mãe? É. Não é uma boação, uma doação, não. Isso sim a gente não precisa nem ficar se mostrando, mas... É, tem muita gente que uns é a favor, outros é contra, gente, mas e... paga o seu dízimo. Eu não tô perdendo nada, né? Paga, devolve. Devolve o seu dízimo e faz prova com Deus, se Deus isso. Não te abençoar, você não paga. Pois é, eu sempre... Sempre abençoa. Eu Deus sempre... não fica devendo nada pra ninguém. Uhum, é. Deus não deve, não. E outra coisa, sempre que eu dizimava, assim, quando eu tava dizimando frequentemente, tanto lá na sede, né, mãe? Uhum. Tava sendo só bênção de Deus na minha vida. Não que agora não seja, gratidão, porque Deus ainda é misericordioso, né, mãe? E a gratidão pelo que Deus te dá, né, Lógico? Porque é tudo, é Deus quem dá. Então, se você tirar 10%, é muito pouco perto daquilo que Deus dá. Exatamente. É, e Deus gratidão, é tão misericordioso, né? Que nunca deixa faltar nada. Então, né, mãe? Posso abençoar a obra também. E agora a gente vai descer lá embaixo... Vamos. Eu vou tomar açaí pela primeira vez. Minha mãe vai tomar açaí pela primeira vez. Faz tempo que eu saio pra tomar um açaí, hein, gente? Eu quero daqueles bem docinho, caprichado. Bem docinho, ela quer disco mais leite condensado do que açaí. Bastante leite condensado, leite ninho. Gente, eu vim na primeira loja pagar e eu já tô pirando, porque aqui eu queria só uma torre quente, sabe? Pra me colocar lá as coisas. E o valor de um armário completo tá o preço de uma torre quente no Marceneiro. De MDF. De. É, MDF mesmo. Olha que lindo esse painel. Lindo, lindo, ó. De chão. Que lindo. Hã? Já. Ô, mãe, se eu comprar tudo desse tomzinho, depois eu consigo comprar esse daqui, consegue comprar o bufezinho, sabe? Tudo no mesmo tom. Pois é, olha aí. Mas vai ficar na parede da televisão e pronto, sabe? Esse daí. No chão. Ó, o bufezinho, gente. O que eu tinha visto outra vez, já não tem mais. Mas... tem outros... parecidos, ó. Esse aqui tá bem feinho, esse tem amarelo aí no meio dele. Olha, mãe, que chique esse. Isso aí é um aparador mesmo. Uhum. Lindo, né? Gaveta. Olha, gente, que... A gente só pensa naquele sofazão, né? Mas olha o tanto que esse aqui tá chique, bonito. Uhum. Ó, meu digníssimo. Vida, você lembra quanto o cara fez pra gente a torre quente? Quê? Você lembra quanto o rapaz fez pra gente a torre quente? 1.200? 1.200 aqui é o armário completinho. Completo. Então, vem cá pra você ver. Ó, oh, gente, que lindo esse também. Vamos ali, vida, ver o outro de novo pra você ver? Ó, oh, o aparadorzinho que eu gostei, vou mostrar pra vocês. É esse daqui, ó. Olha que lindo, vida, esse aparador. 4 portas. Só que se comprar um armário, não precisa de um aparador por enquanto. Só depois pro cantinho do café. Pode comprar um menorzinho, né, mãe? Porque o aparador ia usar pra guardar trem, né? Uhum. Aí compra um bem petitiquinho depois pro cantinho do café. Ali, igual aquele ali mesmo, tá vendo? Uhum. Aquele ali fica perfeito, é mais barato. Que é esse? Mais quanto? Mas, não, é 750, esse é 850. Vou mostrar a cozinha. Ó. A que eu mais gostei foi aquela dali, das mais em conta, né? Porque eu gostei daquela lá, mas aquela lá é 2.700 e pouco. Linda. Mas o que cabe no orçamento é esse. Viu, mãe? Aquela ali é linda, 2.100 e pouco, 700. Igualzinho o meu. Não é daquele jeito. Ó, 1.259. Aí acabou a torre. Ó, coisas de guardar mantimento. Eu acho que o nosso forno acaba aqui. Não, aqui, ó. Micro-ondas, forno. Aqui embaixo. Não, eu acho que cabe, né, mãe? Nosso forno é baixo e comprido.
prata. Oh, nossa, nunca tive lugar de pôr prata assim, copo, né? Sempre fica esparramado. É, não precisa do armário assim aqui. Apesar que não é como dá pra nossa prata. Pode colocar na parede lá, ó. Ó, pessoal, tô vendo se eu consigo levar no crediário esse negocinho aqui, ó. Vai ser esse daqui, a minha vontade é aquele lá, mas tá 2.700. E eu e o Paulo não tava podendo. A gente não tá nem podendo, mas é porque tá todo bagunçado. 6 meses estão comentando. A gente precisa dar um jeito naquela bagunça. Aí eu vou colocar assim mesmo lá, sabe, gente? Eu ia colocar isso aqui em outro lugar, por ser o cantinho do café. Vou fazer aqui primeiro, depois eu compro aquele lá, ó. Ou um outro que eu mostrei pra vocês já. E vamos ver, né, se vai passar no meu crediário, porque eu tô pagando as coisinhas aqui. Eu vim cá pagar e tô comprando mais. Nem pode um trem desse, né? E, ó, a torre quente é isso daqui. Tá vendo aquele mob lá em cima, aquele carro? Vai ser meu, em nome de Jesus, que eu tenho vários papelzinhos lá com o meu nome. E só precisa de um pra me ganhar. Então vai ser meu, em nome de Jesus, amém. E aí, gente, vou colocar também esse kit de cozinha da Tramontina. É pequenininho, mas eu acho que vai ser suficiente pra mim e pro Paulo, por enquanto. Depois eu compro um jogo maior, quero comprar na parada da panela. Mas por enquanto vai esse daqui, que a gente tá... Coloca aquelas panelas, não tem nenhuma antiaderente lá em casa. E, na verdade, é meu sonho, por isso que eu quero. Tem uma panela antiaderente pra fazer arroz, as coisas, então... Eu vou levar. Nem por nada, eu tô precisando não. É porque eu vou com sonho mesmo, sempre quis. E vem com essas colheres ainda. Ó, pessoal, a gente veio tomar um açaí. Minha mãe é a primeira vez dela, tá aqui contando os cobres. Primeira vez, gente, tomar açaí com gordura. Como nunca tivesse comido. Aí, ó, o do Paulo já chegou, porque ele pediu primeiro que a gente, e nós chegou agora. É bom mesmo. E já pediu. Tá muito bom, hein? O nosso é melhor do que o dele. É? Uhum. Mas por que ele quis mais ruim? É porque ele não gosta do melhor, você acredita? Ele gosta desse aí. É? Aham, uhum, é gosto, né? Ó, pessoal, eu tô aqui tomando açaí, minha mãe pediu pra todo mundo, sabe? Pras meninas, minhas irmãs, pro meu pai. Aí, deu a hora de buscar o neto, eles vão lá, que eu sou a única que tá comendo ainda. E aí eu vou comer, enquanto eles tá indo buscar o netinho. Pessoal, cheguei aqui na minha mãe e ela trouxe açaí pra todo mundo. A outra ali tá reclamando que não gosta. Não gosta. Deixa a hora que a fome apertar e a vontade de comer alguma coisinha. Vai correndo no açaí. E aí, gente, o Paulo já me botou pra trabalhar. Editar vídeo pra vocês, eu ó. Eu tô morrendo com a paçoca. Engasgou, que é isso? É de verdade. Ai, preciso puxar o trem, ó. Já passou o que entrou na garganta. Aí, pessoal, vou editar vídeo agora. Vou tirar o cartão de memória da câmera. E é isso. Até de noite, né? Acho que eles não gostam desse trem, não. Vou beber tudo. Só saiu pra pagar as contas. Eu paguei uma conta, o resto é tudo no celular. E minha cardenetinha de contas estão aqui, ó, gente. E aí levou é só pagar. Levou eu pra pagar as minhas. Ah, é. E levei minha mãe pra pagar as dela também. Ela pagou e eu saí com mais dívida. Sempre assim, não pode pagar a conta que você pagou uma parcela, faz mais. Tá bagunça, né, gente? Tá bagunça. Vocês mesmo falou que a casa dela tá bagunçada. Que horror, mãe. Tá precisando do armário, é? Uhum. Mas é assim, você vai lá pagar uma parcela e você volta deixando 10 pra trás. Mas ela não tinha armário não, gente, tava feita. Tava feita, a situação eu tava... Eu mesmo falei, nossa, não, gente, bagunça é com ela. Ela, ai, mas onde foi? E agora eu já arrumei mais ou menos, mas tá tudo amontoado, não consigo fazer nada. Tirar uma peça lá de dentro, eu tenho que fazer... Oração primeiro. Jesus! Jesus, não bagunce tudo. Ó, oh, a Bárbara não quis não, gente. Me dê sabedoria pra abrir esse armário, viu? Mas você não quis? Me dê sabedoria pra abrir esse armário, Jesus. Uhum. Agora eu vou estar, gente. Deixar o limozão ali dentro. Minha mãe tá arrumando assim, tudo aqui. Gosta de canudinho também. Gosta de canudo. Ó, gente, a banheira tá aqui enchendo, né? Tá brincando com os pinguinhos de água. Vou banhar ele agora, porque ele veio com 1 litro de mel brincando. E eu não percebi. O neto abriu, o mel abriu e derramou nas perninhas dele. Então ele tá todo cheio de mel. E ele ficou lembrando, os dedos, passando o dedinho na perninha e lembrando ainda, que o mel é gostosinho, né? E aí tá enchendo ali a banheira, ó. Já tem 15 minutos que eu tô aqui. Paulo sai banhando, já cantando. Vamos sair? Neto, vamos sair? Vem, mamãe, vem. Ixi, não quer falar mais nada, tá, não. Vem, mamãe. Saca só o chororô desse pitiquinho pra sair da água. Esse peixinho. Vem, mamãe. Neto, vem, mamãe. Você não quer sair, não? Brincando e põe o bico dentro da vasilhinha e põe outra coisinha. Vem, mamãe. Não. A gente vai ter que sair. Já tem muito tempo que você tá aqui na água. Vai começar a pegar friagem. A
água tá quentinha, mas os peitinhos estão de fora. Tá bom? Eu vou tirar todos os brinquedos, viu? Esse também. Vai ficar só o seu biquinho aí, põe na boca, viu? Não tô estressado? Tudo bem. Geralmente chora mais. E sempre nos vídeos, quando vocês veem a gente tirando net setas, vocês jogam pra trás assim, é porque ele tá chorando. Que a gente coloca rapidinho, né? É porque ele chora mesmo toda vez. Agora colocar uma roupinha quentinha nele. É isso, gente. Agora é só tomar o pitiquinho, dar mamar, que ele vai dormir. Eu creio que ele vai dormir já. O Paulo tá cantando, né? Vocês escutaram. Tô tomando banho aqui. Ó, pessoal, cheguei da rua, mas eu vou mostrar aqui pra vocês meu kit de panelas novas. Eu já vou organizar eles pra usar. Tô muito feliz. Meu armário já chegou na hora que eu tô gravando esse vídeo, mas o armário vai no próximo vídeo, tá bom, gente? E ó, aqui dá pra mim fazer o arroz, o feijão, a carne, ferver uma água, frigideirinhas. Tô muito feliz. E veio as colheres também, né? 4 colheres, mas a minha mãe pediu. E como eu já tenho, eu dei pra ela. Não tive problema nenhum. Mas, ó, pra vocês verem. Que lindas. Essas panelas são meus sonhos. Meu pai falou que é muito fininha, que pode queimar rápido, mas é só não botar em fogo alto, né? E é só de sangue aderente, gente. Eu tô muito feliz, porque realmente era um sonho. E eu vi que tem que lavar, passar óleo e ligar no fogo baixo de 3 a 5 minutos antes de usar. Então, vou ter que fazer isso em todas ainda hoje. Gente, ontem, quando eu mostrei as panelas pra vocês, eu esqueci de mostrar, fazendo a cura das panelas, né, digamos assim. E era só um minutinho no fogo, só. Eu só deixei de fazer nas frigideiras, porque eu ia usar já logo, né, as panelas, e acabei fazendo só nelas. E aí, quando eu vou fazer nas frigideiras, eu mostro pra vocês, tá bom? Mas eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Vocês viram aí o armário, né, que eu comprei. É, no próximo vídeo, vocês vão ver a instalação dele, eu organizando tudo. Era algo que não podia comprar, na verdade, mas eu precisava muito. E vocês estavam já falando, né, Ângela, compra isso. Assim, lógico que eu não posso ver por isso, porque tem gente mandando eu comprar um carro zero, tem gente mandando eu comprar uma casa nova, mais uma casa própria, em vez de alugar. Então não dá pra mim fazer o que todo mundo manda, né, comprar o que todo mundo manda. A moça falou que eu tinha que comprar um forno de embutido, me colocar ali debaixo do meu, que tinha espaço pro forno. Então não dá pra me seguir, até porque quem vai ficar louca com as contas depois sou eu, né. Então eu comprei o armário que realmente tava precisando. Eu tava achando simplesmente impossível de ficar ali, né, naquela bagunça que tava, daquela cozinha. E agora já melhorou 100%. E vocês vão ver no próximo vídeo, tá bom? Então, um grande beijo, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!